Vamos resolver umas questões de física, as questões da prova da UEL de ontem, dia 29. Prova boa, boas questões para pensar. Então vamos resolvê-las. Vamos ao que interessa, resolver questões, crianças. Bora lá. Eu anotei aqui quais que eram as de física. A primeira de física é a questão 7. Então, professor Fogaça, dando uma mão nas questões aí para vocês. Bora lá, crianças. Questão de número 7. O que que diz a questão 7? Lararirã. Questão 7 está na página 3 de 23. Diz assim. Desculpa. A RioBots, equipe de robótica da PUC-Rio, foi criada em 2003 quando estudantes orientados pelo professor Marco Antônio Mediolaro, deve ser isso, decidiram construir robôs de combate. Hoje, a RioBots é uma das 32 equipes que entraram na chave da BattleBots, programa de televisão norte-americano de luta de robôs. A equipe foi a única da América Latina a participar da competição. Suponha que o robô RioBots tenha massa de 18 quilos. Ó, primeira informação relevante para nós aí. Massa, 18 quilogramas. E possua uma lança cuja ponta tem uma área de seção transversal de 1 milímetro quadrado. Então, a área de seção transversal da ponta da lança, 1 milímetro quadrado. Crianças, primeira coisa. Se esse negócio for no sistema internacional, milímetro quadrado não é. Então, 1 vezes 10 na menos 6 metro quadrado. Porque de milímetro quadrado para metro quadrado são 6 casas. Então, 10 na menos 6. Admita que a lança atinja a parede perpendicular com velocidade de 15 metros por segundo. Então, velocidade inicial, 15 metros por segundo. E recue com velocidade de 3 metros por segundo. Então, velocidade final, menos 3 metros por segundo. Por que menos? Se aqui ele vai e é positivo, aqui ele volta, então vai ter que ser negativo. E que o período de colisão tenha durado 9 milissegundos. E o intervalo de tempo, 9 milissegundos. O que dá 9 vezes 10 na menos 3 segundos. Ó, vamos lá. Quilograma, metro quadrado, metro por segundo, segundo. Tá todo mundo no sistema internacional aí. Com base nos conhecimentos de física mecânica, assinale a alternativa que apresenta corretamente a pressão em Pascal. Então a pergunta é, qual é a pressão em Pascal? Pascal é sistema internacional de unidades, tá? Em Pascal, exercida pela lança sobre a parede, desconsiderando atritos e deformações. Então vamos lá, vamos calcular essa pressão aí. Meus queridos, vamos lembrar o seguinte, ó. Pressão é força sobre área. Pressão é igual força, não tenho, área, tenho. 1 vezes 10 na menos 6. Então eu não tenho a força, vou ter que achar a força. Mas o que que ele me deu? Ele me deu uma colisão em que o carrinho bate e volta. Aí eu vou lembrar do teorema do impulso, que diz o seguinte, que o impulso é igual à variação da quantidade de movimento do corpo. Impulso é força vezes o intervalo de tempo. Isso é igual à massa que multiplica a velocidade final menos a velocidade inicial do corpo. Impulso, força vezes tempo, delta Q, M, V menos V zero. Força é o que eu quero,
Intervalo de tempo é 9 vezes 10 na menos 3. Isso é igual à massa, que é 18, que multiplica a velocidade final menos 3, menos a inicial, que é 15. Então, essa força vai ser igual a 18 vezes menos 3 menos 15, menos 18, dividido por 9 vezes 10 na menos 3. Beleza? 18 dividido por 9 dá 2. 2 vezes menos 18, menos 36. 10 na menos 3 passa para cima. 10 na mais 3. Então, essa é a força. Notem que ela é negativa. Porque essa força que impulsionou o carrinho está no sentido contrário. Então, se o carrinho vem, bate na parede, a parede bate daqui para lá nele, né? No sentido contrário da velocidade, então ela vai ser negativa. Mas, para o cálculo da pressão, eu uso só o módulo disso aqui, né? Vou usar só o módulo disso aqui. Que é só o que me interessa. Então aqui vai dar 36 vezes 10 na terceira. Então essa pressão vai ser igual. 36 por 1, 36, vezes 10, 3. Menos 6 aqui, ó, 10 na menos 6, passa para cima mais 6. 36 vezes 10 na nona, né? 3 mais 6, 9. Só que não está em notação científica. Eu vou botar em notação científica aqui. Então, para ficar em notação científica, né? A vírgula vem uma casa para a esquerda, diminui aqui, aumenta um lá. Então, essa pressão vai ser igual a 3,6 vezes 10 na 10 pascal. 3,6 vezes 10 na 10 pascal, letra A. Argentina. Está aí a questão 7. Essa era a questão 7. Pelo princípio do teorema do impulso, né? Pelo teorema do impulso, calcula a força, com a força joga na fórmula da pressão, resolvida a questão. Beleza? Próxima questão de física. Vamos ver. Questão 15. Questão 15. Vamos à questão 15. Chegamos. Uma pessoa deseja alimentar a inteligência artificial, IA. Tirar aqui. Deseja alimentar a inteligência artificial, IA, de um robô com dados que lhe permitam tocar música em um violão. Suponha que o violão tem uma corda de 70 centímetros de comprimento. Então, cara, questão 15. Ó, questão 15 é uma corda de violão que tem 70 centímetros de comprimento, que dá 0,7 metro, se eu precisar passar para o Sistema Internacional de Unidades. E quando é posta para oscilar, emite uma frequência de 550 Hz. Então aqui, ó, ela vai estar no primeiro harmônico. Quando ela é posta para oscilar, esse aqui é o primeiro harmônico. Vamos lembrar, né? Cordas vibratórias, o primeiro harmônico aqui é nó, aqui é nó. Então, esse comprimento do primeiro harmônico é metade do comprimento de onda. Metade. Porque a onda inteira, ela vem, sobe, passa lá. Para eu ter o comprimento de onda inteira, eu preciso de 2 ventres e 3 nós. Tá bom? Então, isso aqui é só metade do comprimento de onda. Então, aqui eu já posso achar o comprimento de onda. Ó. O comprimento de onda sobre 2 igual a 0,7. Portanto, comprimento de onda é 2 vezes 0,7. Comprimento de onda aqui é 1,4 metros. Para essa frequência fundamental de 550 hertz. Não sei se vai perguntar, mas já calculei ali. O robô precisa aprender quais são os segundos e terceiro harmônico. Ó, o segundo harmônico vai ser esse aqui, ó.
Ó, esse é o segundo harmônico de vibração. E esse aqui, ó. Esse aqui é o terceiro harmônico de vibração. Deve pressionar para produzir. E ainda, em qual posição na corda deve pressionar para produzir uma nota musical de 962,5 Hz? Ele precisará saber também que, se diminuir a tensão na corda, não é possível emitir uma nota musical de 375 Hz. Com base nos conhecimentos sobre acústica, ondas sonoras e cordas vibrantes, considere as afirmativas a seguir. Então, temos aí quatro afirmativas. Afirmativa 1, afirmativa 2, afirmativa 3 e afirmativa 4. Primeira afirmativa. O robô deve calcular o segundo harmônico e achar a frequência de 1.100 Hz. Bom, então eu tenho que achar a frequência do segundo harmônico, tá? A corda é a mesma, não é? Vamos parar para pensar que a corda é a mesma. Então, se a corda é a mesma, a velocidade é a mesma. A velocidade de propagação da onda nela é a mesma. Porque a velocidade depende do meio. Então, para a primeira afirmativa, ó, como velocidade é comprimento de onda vezes a frequência, e a velocidade 1 é igual à velocidade 2, então vai ficar lambda 1 vezes a frequência 1 é igual a lambda 2 vezes a frequência 2. Comprimento de onda 1 é 1,4. 1,4 vezes a frequência 1, que é 550. Isso é igual ao comprimento de onda 2, ó, aqui eu já tenho todo o comprimento de onda, ó, lambda. Que agora eu tenho um ventre inteiro e outro ventre inteiro. No segundo harmônico, a corda inteira já me dá o comprimento de onda. Então, isso aqui, o comprimento de onda vai ser o tamanho da corda, 0,7 vezes F2. Então, a frequência 2 vai ser igual a 1,4 vezes 550, dividido por 0,7. Então, a frequência 2 vai ser igual. 1,4 por 0,7 dá 2, 2 vezes 550, 1.100 Hz. Tá? Então, a afirmativa primeira, verdadeira. Vai nas alternativas já, né? O que não tiver um como verdadeiro, você já risca. Então, já tirei ali a letra C e a letra E. Vamos para a segunda. Para tocar a nota de 375 Hz, basta ele tocar a corda livre em qualquer posição. Não! A corda livre em qualquer posição, ela vai estar presa numa ponta e na outra ponta, né? Ah, tá livre. É um violão. É um violão. Tá escrito lá em cima, violão. No violão, a corda é presa nas pontas. Se quiser notas diferentes, tu vem apertando a corda mais para baixo, ela vai ficando mais curtinha. Ela livre, ela tem o comprimento inteiro dela. Então a frequência dela é 550 e não 375. Então, falsa segunda. Vai lá nas que sobrou, ó. Letra A já não pode mais ser. E letra D já não pode mais ser. Então só sobrou a letra B. Aqui já matou a charada, ó. Letra B. Tá? Mas vai lá, terceira. Quando o robô toca o terceiro harmônico para a corda solta, sem pressionar, ele obtém um valor de 825 Hz. Não. O primeiro é 550, o segundo harmônico aqui vai ser 1.100 Hz, certo? O terceiro harmônico aqui, ele vai ser um comprimento de onda de. Vai quebrar ali 1,4, ele vai aumentando a frequência, né? A 550, aqui é 1.100. Aqui vai ser maior que 1.100, não pode ser. Quanto maior o harmônico, maior a frequência. Então não pode ser 825. No segundo já deu 1.100. Então, falso. 4.
Quando o robô pressiona a corda do violão e toca, a onda produzida é estacionária. Verdadeiro. Ó, ondas estacionárias. Nas cordas e nos tubos sonoros, são ondas estacionárias. Então, apenas 1 e 4 são verdadeiras. Letra B. Brasil. Feita 15, crianças. 15. Próxima, 25. Ah! Essa 25 deu serviço. Essa 25 deu serviço. Opa! Vamos lá, questão de número 25, por partes. Lararirá. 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 25. A criação dos Solid State Discs, SSD, mais conhecido no mercado, possui dois componentes fundamentais, a memória flash e o controlador. A memória flash guarda todos os arquivos e, diferentemente dos discos magnéticos do hard drives, HDs, não necessita de partes móveis nem motores para funcionar. O controlador gerencia a troca de dados entre o computador e a memória flash. Formado por um processador que executa diversas tarefas no drive, é um dos principais responsáveis pela performance de um SSD. Todas as operações são feitas eletricamente, tornando a leitura e a escrita mais rápidos, além de deixar o drive silencioso e resistente a vibrações e quedas. Supondo que uma região com campo elétrico constante de 8 N sobre Coulomb... Ah, e aí eu vou ter que desenhar, bonitão. Questão 25, ó. Então eu vou ter ali um campo magnético constante, que é um campo magnético uniforme, né? Aqui. Notem que as flechinhas estão todas para a direita. Isso significa que, na origem dele, eu tenho cargas positivas. No final dele, na finaleira dele, eu vou ter cargas negativas, certo? A linha de campo sempre sai do positivo e vai para o negativo. Professor, na minha prova não tinha as placas. Claro que não! É tu que tem que botar as placas ali, ô bonitão. Aqui eu tenho um eixo em metros, tá? Mais ou menos essa posição central aqui. E aqui eu vou ter 0, 1, 2, 3, menos 1, menos 2, menos 3, né? Então, posições aqui, 1, 2, 3... Menos 1, menos 2, menos 3. E aqui vai entrar a carga, ó. Com uma velocidade de 10 centímetros por segundo. E esse comprimento aqui, ó. De 10 centímetros. Beleza. Essa carga, ó, é uma carga de mais 1. Mais um microcoulomb. Cuidado, ó, micro é 10 na menos 6, então isso aqui vai dar mais 1 vezes 10 na menos 6 coulomb. Lá, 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 lá. Supondo que na região um campo elétrico constante de 8 N sobre coulomb, horizontal para a direita, em X, uma partícula de massa 2 miligramas, então massa aqui é 2 miligramas. Isso aqui vai dar 2 vezes 10 na menos 6 quilogramas. Tá bom? Não te esquece, Sistema Internacional de Unidades é quilograma, tá? 2 vezes 10 na menos 6 quilogramas. Carga de mais 1 microcoulomb, já coloquei ali. E velocidade, 10 centímetros vezes segundo a menos 1. Ou seja, 10 centímetros por segundo.
perpendicular à direção do campo elétrico em Y. Percorre uma distância vertical de 10 centímetros, como mostra a figura. Com base nos conhecimentos sobre eletricidade e magnetismo, assinale a alternativa que apresenta corretamente a posição em metros por onde a partícula deverá passar. Adão. Primeiro de tudo, essa carga aqui é positiva, né? Essa carga aqui é positiva, certo? Mais um microcoulomb. Se aqui é positivo e lá é negativo, quando essa carga chegar aqui... positiva, ela vai sofrer uma força para lá. Concorda comigo? Os opostos se atraem, os iguais se repelem. Então, bonitão, se tu fosse chutar, teu chute tinha que ser aqui, né? Se tu fosse chutar, teu chute tinha que ser ali. Como nas alternativas não tem mais 3, né? Tem menos 2, menos 1, 0, 1 e 2, então o teu chute reduz para cá. Olhando as alternativas, ó, só de saber que a carguinha era positiva, o teu chute já reduz para a posição 1, posição 2. Só pode ser ali, porque os opostos se atraem, os iguais se repelem. Então essa carga positiva sofre uma força para lá. Essa força para lá vai desviar essa carga para cá. Então, pode chutar, mas chuta com dignidade, pelo menos. Vamos lá, se eu tenho uma força... e eu tenho uma massa, eu tenho uma aceleração. Então, o que que acontece? Nesse sentido aqui, ó, eu não tenho força. Então, o que que vai acontecer? Na vertical, eu vou ter movimento uniforme. Na horizontal, eu vou ter movimento uniformemente variado. Isso aqui é uma composição de movimento. Com o movimento uniforme, eu posso achar um intervalo de tempo aqui, ó. Tá? Então, analisando na vertical, em Y, ó, distância igual a velocidade vezes o tempo. Deus vê tudo. Distância, 10 centímetros, velocidade, 10 centímetros por segundo, vezes delta T. Ela fala assim, olha, não precisa passar para natro. Cara, a velocidade está em centímetro por segundo, a distância está em centímetro, já está combinando. E eu quero o tempo mesmo. Então, o intervalo de tempo vai ser igual a 10 dividido por 10, que vai dar 1 segundo. Esse é o intervalo de tempo que leva a partícula daqui até a posição 1 ou 2, não sei ainda. Achei o tempo. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou achar a força. Com a força eu acho a aceleração. Com a aceleração eu acho o deslocamento. Aí eu vou achar o deslocamento na horizontal. Vamos lá, separa aqui. Agora a força. Tá? Ali é força elétrica. Força igual a carga vezes o campo. Força aqui entra no campo. Então essa força aqui vai ser igual a carga. 1 vezes 10 na menos 6. Tá aqui, né? 1 microcoulomb. Vezes o campo, que é 8. Tá aqui também, ó. Mas não anotei. Mas o enunciado disse... que o campo, vou botar aqui em cima, é 8 N sobre coulomb, o módulo do campo elétrico. Então, 8. Então, essa força vai ser igual a 8 vezes 10 na menos 6 N. Pronto. Achei a força. Como eu tenho a massa, eu posso achar a aceleração. Então, vai lá. Força igual a massa vezes aceleração. Força resultante igual a massa vezes aceleração. Segunda lei de Newton. Força resultante, 8 vezes 10 na menos 6, igual a massa, 2 miligramas. 2 vezes 10 na menos 6 quilogramas, vezes aceleração. Então, a aceleração vai ser igual a 8 vezes 10 na menos 6, dividido por 2 vezes 10 na menos 6. Cancela 10 na menos 6 com 10 na menos 6, que é alívio. 8 dividido por 2 dá 4. Aceleração 4 metros por segundo ao quadrado. Então, esse carinha aqui vai ter uma força para lá, que eu acabei de achar que é 8 vezes 10 na menos 6 newtons. Em função dessa força, ele vai ter uma aceleração, que vai valer
4 metros por segundo ao quadrado. Agora que eu tenho aceleração, eu posso achar o deslocamento. Como é movimento variado, eu vou usar essa aqui, ó. Delta S é igual a V0T mais AT ao quadrado sobre 2. Aqui, ó, a velocidade horizontal aqui, ó, Vx, que aqui eu tenho vertical, né? Na horizontal eu não tenho velocidade inicial. Então, V0x é igual a zero. Eu não tenho velocidade horizontal, só tenho vertical quando ele entra no campo. Depois é que ele vai acelerar para lá e T. Então, delta S é igual a zero vezes o tempo, que eu já calculei aqui, é 1, mais a aceleração, que é 4 vezes o tempo, que é 1, ao quadrado sobre 2. Então, delta S, 0 vezes 1 dá 0, some. Aqui vai ficar 4 vezes 1 ao quadrado, que dá 1. 4 dividido por 2, que vai dar 2 metros. 2 metros, então, ele vai bater aqui, ó. Se ele sai de 0 e desloca 2 metros, ele bate aqui, ó. 2. 2, alternativa correta, letra E, de escola. Então, questão 25, letra E de escola. Na minha humilde opinião, eu acho que a 25 era a mais chata. Questão mais chatinha da prova, mais difícil de fazer. Você tinha que calcular o tempo, calcular a aceleração, calcular a força, para poder calcular o deslocamento. Tá? Analisar aqui força e aceleração vetorial, ver que é para a direita, né? Analisar o campo e tal, perceber que a velocidade inicial... ali a composição de movimento ali, os detalhes da composição de movimento. Então, a questão 25, para mim, é a questão mais chatinha da prova. Dava para fazer? Dava para fazer. A maioria deve ter errado? A maioria deve ter errado. Dá muito serviço, né? Você vai precisar ligar muitos pontos. Deixa eu ver o que mais. Qual que é a próxima? Depois da 25, a 33. Questão 33. É isso? 33? É. Leia a tirinha a seguir. Garfield. Esse cara só aparece na prova para te ferrar, né, irmão? Eu vou fazer parte de um grupo de conservação de energia. Preparar, apontar, conservar. Aí ele ficou ali, deitadinho. Com base nos seus conhecimentos sobre mecânica clássica e as leis da conservação, assinale a alternativa correta. Letra A. Em mecânica clássica, existem três grandezas fundamentais que são conservadas. Impulso linear, pum, já fudeu. Já deu ruim. Não é um impulso linear que se conserva. É o momento linear que se conserva. É a quantidade de movimento que se conserva. E não o impulso linear. Então a A já está errada. B. O momento linear total do sistema formado por dois corpos de massa M é conservado se a força total interna que age sobre eles é nula. Falso. Não é a força total interna, é a força total externa. Forças internas de um sistema não alteram a quantidade de movimento do sistema. Só vão alterar a quantidade de movimento do sistema se atuarem forças externas ao sistema. Então, vier um cara de fora. Tu não consegue empurrar um carro estando dentro dele. Não tem como empurrar o carro estando dentro dele. Só consegue empurrar o carro se tu estiver fora. Então, a quantidade de movimento de um sistema permanece constante sempre que o somatório de forças externas ao sistema for nulo. E ali fala em forças internas. Não, tem que ser externas. C. Em um sistema conservativo, quando um carro sobe uma ladeira, pode-se usar a força de atrito para aumentar a energia... A força de atrito segura. Normalmente ela diminui a energia cinética do sistema. A força de atrito diminui a energia cinética do sistema. Vai frear o cara. Energia cinética é energia de movimento. O atrito diminui o movimento. Não.
D. A lei de conservação da quantidade de movimento acontece quando o somatório das forças externas é igual a zero. Sim! Letra D. Então, questão de número 33, letra D, conservação da quantidade de movimento. Gente, só para lembrar, ó, quantidade de movimento é exatamente a mesma coisa que momento linear, tá? E calcula assim, ó, quantidade de movimento é igual a massa vezes a velocidade, tá bom? Cuidado! Então, 33 foi. Qual que é a próxima? Deixa eu ver. 41. Vixe, tem um texto enorme ali. Diz assim, leia o texto a seguir. Uma das funções da comunicação é a troca de informações, seja por meio de texto, fala, desenhos ou gestos. Na modernidade, os métodos de comunicação mais utilizados são as telecomunicações, que se dividem em telefonia, televisão, radiofusão, telegrafia e internet. As estruturas verticais para telecomunicações foram fundamentais para diminuir a distância da comunicação entre os componentes fixados a ela, possibilitando maior alcance de qualquer tipo de informação a ser transmitida. As primeiras torres utilizadas para instalar sistemas de comunicação foram construídas na década de 20, com a radiofusão, e na década de 30, na França, a Torre Eiffel, foi usada para colocar os equipamentos necessários à transmissão de programa de TV. Com base no texto e nos conhecimentos sobre telecomunicações, atribua verdadeiro ou falso às afirmativas a seguir. Dado C, ar, 300 mil quilômetros por segundo. Então, ó, a questão 34 informou para nós que C... 300 mil quilômetros por segundo. Isso aqui dá 3 vezes 10 na 8 metros por segundo. Tá? O que, que é isso aqui? É a velocidade das ondas eletromagnéticas no ar. Tá? Então, informação que ele deu ali para nós. Deixa eu apagar aqui. Buenas. A velocidade de propagação de uma onda de rádio é de 300 mil quilômetros por segundo. Logo, se uma onda tem frequência de 150 MHz, seu comprimento de onda é de 2 metros. Então vamos lá. Primeira afirmativa. São quantas? São 5. Então, 1, 2, 3, 4, 5. A primeira, ó. Se a frequência é de 150 MHz, cuidado, isso vai ser uma frequência de 150 vezes 10 na sexta Hz. Mega é 10 na sexta. Como a velocidade é 3 vezes 10 na 8, é só jogar na fórmula, ó, bem fácil. V igual a lambda F. Lembra que o tio falou na revisão? Vamos lamber feridas. Velocidade. 3 vezes 10 na 8 é igual ao comprimento de onda, 150 vezes 10 na 6 vezes a frequência. Oh, perdão. Frequência é 150 vezes 10 na 6. Comprimento de onda vezes 150 vezes 10 na 6. Então vai lá, lambda vai ficar igual a 3 vezes 10 na 8 dividido por 150 vezes 10 na 6. Vamos dar uma ajustadinha aqui para poder cortar? 3 vezes 10 na 8 dividido por 1,5 vezes 10 na 8. Aí cancela os 10 na 8, 3 por 1,5, 2 metros. Show de bola! A primeira, então, é verdadeira.
Vamos à segunda. A energia de uma onda eletromagnética é inversamente proporcional à sua frequência de oscilação. Não! Falso, cara! Física moderna, ó. Energia igual a HF, lembra? Que a energia é diretamente proporcional à frequência? Ó, a energia é diretamente proporcional à frequência? Quanto maior a frequência, maior a energia. Lembra que eu falei, inclusive, ó, cuidado, o azul está lá em cima, alta frequência, alta energia. O vermelho está lá embaixo, baixa frequência, baixa energia. Tá? Falso. Terceiro, a luz visível vermelha tem comprimento de onda aproximadamente 600 nanômetros. Então, sua frequência de oscilação é 500 terahertz. Ah, vou ter que calcular, né? Mas, de novo, ó, vamos lamber feridas. Cuidado aqui que ele te deu um comprimento de onda, ó, lambda, de 600 nanômetro. 600 nanômetro. Isso aqui vai dar um comprimento de onda de 600 vezes 10 na menos 9 metros. Cuidado. Então, aqui vai dar 3 vezes 10 na 8... é igual a 600 vezes 10 na menos 9 vezes F. Então, F vai ser igual a 3 vezes 10 na 8, dividido por 600 vezes 10 na menos 9. Vou ajustar para facilitar minha vida aqui. 3.000. 3 zeros, né? Diminui 3 lá, vezes 10 na 5, dividido por 600... vezes 10 na menos 9. Cancela os dois zeros. 30 por 6 dá 5. Frequência 5 vezes 10. Menos 9 passa para cima, mais 9. 5 mais 9, 14. A afirmativa fala em 500 terahertz. Então, vou passar para 500. Isso aqui vai dar 500 vezes 10 na 12 hertz. Ou seja, 500 terahertz. Tera é 10 na 12. Então, a segunda era falsa e a terceira é verdadeira. Crianças, as outras duas são de história. Diz assim, a Torre Eiffel, antes de ser usada em transmissões radiofônicas, representava a ligação dos franceses com o Criador, sendo até a década de 30 local de peregrinação. Eu acho que está certo, mas... Não, aliás, acho que está errado, acho que ela é falsa. Mas... No Brasil, o rádio foi introduzido na década de 20 e, posteriormente, utilizado como uma forma de controle de propaganda do novo Estado. É, esse parece certo. Esse parece certo. Mas vou deixar o professor de História discutir com vocês. Eu acho que aqui é falso e aqui é verdadeiro. Deixar o professor de história discutir com vocês. Tá? Próxima. Então, a parte de física aí, ó. Questão 34, as três primeiras só. Então, questão 30. Não, essa era 33. Não a 34, perdão. Essa era a questão 33. Não, calma. 41, ô imbecil. Essa era a questão 41. Não era 34, era questão 41. 41, questão 41. 41. The last one, questão 58, a última. Tá aí. Eita. Vamos achar 58 aqui. Tchananã. Tchananã, 50... 52, 55, 56, 58. Pensa assim. Em 2016, o fundador da SpaceX, Elon Musk, revelou sua ambição de criar uma colônia humana em Marte.
Naquela época, o empresário esperava que ocorresse uma missão tripulada ao planeta vizinho logo em 2024. Mais adiante, ele recalculou seus planos para 2026 e, finalmente, para 2029. Como a data mais próxima para que os humanos consigam ir a Marte? Supondo que o astronauta enche um balão na superfície da Terra, ó, então, na Terra, in the Earth, uma pressão de 101 kPa, cuidado, tá? Isso aqui vai ser uma pressão na Terra de 101 vezes 10 na terceira pascal. Ó, o kilopascal é 10 na terceira. Um volume de 0,003 metros cúbicos. Volume na Terra de 0,003 metros cúbicos. E uma temperatura de 30 graus Celsius. Temperatura na Terra, 30 graus Celsius. E que ele leve esse balão consigo a uma viagem à superfície de Marte com pressão de 600 pascal. Então, ó, Marte, pressão em Marte, 600 pascal, pressão bem menor. E se depare com uma temperatura de menos 123 graus Celsius. Temperatura em Marte, menos 123 graus Celsius. Com base nos conhecimentos e na física termodinâmica, assinale a alternativa que apresenta corretamente o volume do balão em Marte. Então, aqui é o volume do balão em Marte. Ah, meu querido, fácil, suave na nave. É aquela que você vai fazer o seguinte, ó. Para viver tranquilo, é preciso viver trabalhando. Aqui na Terra e lá em Marte. Fácil. Só tem que cuidar um negócio, ó. Temperatura aqui, meu querido, ó. Mais 273, porque essa temperatura tem que ser em Kelvin. 3 mais 0, 3, 7 mais 3, 10, vai 1, 2 mais 1, 3. 303 Kelvin. Tem que ser em Kelvin. E aqui também, ó. Mais 273. Essa temperatura aqui tem que ser em Kelvin. 3 menos 3 dá 0, 7 menos 2 dá 5, 2 menos 1 dá 1. 150 Kelvin. Tá? Então, cuidado, tem que ser em Kelvin. Gases é sempre em Kelvin. Pressão na Terra, 101 vezes 10 na terceira. Volume na Terra, 0,03. Dividido por temperatura na Terra, 303. Isso é igual, pressão em Marte, 600. Volume em Marte é o que eu quero. Temperatura em Marte, 150. Então vamos lá, primeira coisa, eu vou cortar esses zeros aqui que facilita a minha vida. Esse vezes 10 na 3 aqui, eu vou multiplicar por aquele cara lá. E pode, pode. 3 aqui, 3 casa. Aqui vai ficar 101 vezes 3, dividido por 303. Isso é igual a 60 dividido por 15 dá 4. Volume em Marte. Beleza? Aqui, ó, 101 vezes 3 vai dar 303, dividido por 303, isso é igual a 4 volume em Marte. 303 por 303 dá 1. Esse 4 que está multiplicando passa para cá dividindo, 1 quarto, igual ao volume em Marte. Então, o volume em Marte, gente, 1 quarto é 0,25. 0,25 metros cúbicos. Vai ter esse balão aí. Ele salta de 0,003 para 0,25 metros cúbicos. 0,25 metros cúbicos, letra B, Brasil. Letra B, Brasil. Tá aí. Resolvido, meus queridos.
Física era isso. Prova boa, bastante questão legal, mas dava para ter feito. Dava para ter encarado. Nenhuma questão era impossível de fazer. Então, espero que vocês tenham ido bem, espero que vocês tenham tido um bom desempenho, né? Tenham estudado para isso. E qualquer dúvida é só procurar o tio aí e a gente resolve, tá bom? Beleza? Beijo do gordo. Foi.